Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um Mesão de Commander com os apoiadores aqui do canal Diário Planinauta, lá no apoia.se/Diário Planinauta. Link na descrição, rapaziada, se vocês quiserem fazer parte dos Mesões de Commander e também ajudar esse canal aqui a crescer cada vez mais, trazer cada vez mais ações e conteúdos e coisas diferentes, beleza? Hoje temos uma estreia aqui, hein, rapaziada. Estreia de jogador, estreia de deck, né? Com João... Ô Barba, seja muito bem-vindo, meu querido, como é que você tá? Boa noite, galera, muito obrigado aí, estreando aqui no canal, primeiro mesão. E também estreando esse deck, acabou de chegar aqui no final de semana. Cheguei a jogar rapidinho nele só pra testar, mas ainda não tenho muita experiência não, mas vamos descobrir aqui em live. Boa, ó, esse preconzinho aí de Merfolk, ó, promete, hein? Tem uma galera aí que eu acho que tá querendo jogar com esse deck do pré-campeonato, aí vamos ver o quanto que ele vai se sair bem aí. Muito bom, inclusive superou minhas expectativas quando eu testei ele, tem outro vídeo de Mesão de Commander com esse pré-montado, se você não assistiu, depois procura aí. Temos aqui com a gente também Claudião, que veio de Aniquiteia. Esse deck aí que foi um, cara, foi um dos mais, como eu posso dizer? Subestimado, hateado. Subestimado, hateado, chutado pra escanteio do Commander Masters esse ano, né? É, porque eu também, né, também deu uns molezinhos aí, mas, cara... Mas o deckzinho é maneiro, só que eu vi uma gameplay e gostei dele, e aí como eu já tinha bastante encantamento, uma pool de encantamentos, aí pra mim valia mais a pena eu tentar montar sem ser pré-con, né? Boa. E aí foi o que eu tava falando antes, né? A ideia é a mesma do pré-con, tentar aproveitar um pouco do cemitério e aproveitar as sinergias com o encantamento, e também, aí eu... Tirei os tutores, né? Porque eu, no pré-con não tem. E o tutor, querendo ou não, é uma coisa que faz muita diferença. E é isso. Tentar explorar essa habilidade dela. Trazer coisas do cemitério pra mesa. Trigar efeitos de ETB, efeitos de encantamento. E é isso. Boa, boa. Vamos ver então. Ó, mandar um boa noite pro Elodinho que tá aí no chat. Lembrando que... quem tá assistindo no YouTube, toda segunda-feira à noite na twitch.tv/diarioplaninauta, a gente tem os mesões de comando com os apoiadores. Eu tô vindo de Tagwheel, tá? É purinho, pré-conzinho, sem alterações. Tô até falando com o pessoal que tem umas cartas aqui pra fazer umas alterações nesse deck aqui, mas eu esqueci. Então, tô jogando com ele pré-con mesmo, e é isso. Vou tentar fazer muitas fadas, bater e, quem sabe, combar, porque esse deck tem combo. Eu não sei, eu não lembro qual que é o combo, nem sei se eu sou capaz de realizá-lo, tá, rapaziada? Mas é isso, enfim. Se pra combar, hein? Alguém me avisa se eu puder combar, né? Tipo, Thiago, acho que você já tem um combo na mesa, sei lá, enfim, é isso. E, por último, mas não menos importante, com esse playmat magnífico, pra quem não tá no grupo dos apoiadores do Diário Planinauta, esse playmat que o Kinabo tá usando foi uma colaboração da comunidade Diário Planinauta, que simplesmente em um dia ou uma semana a gente tava... né, eu acho que, sei lá, tava todo mundo super inspirado e a gente montou o playmat colaborativo, a arte de playmat colaborativo mais nonsense, mais louca, mais cheia de easter eggs e representações e representatividades aí da história. É isso, rapaziada, é isso. E Kinabo tá vindo de sem Frodo, é purinho ou tá alterado? Tá com os venenos. Boa noite, pessoal. Boa noite. Ele tá 99% puro, só troquei uma carta só. Uma cartinha. Botou... uma cartinha. Botou... sei lá. Enfim, não fale. Não fale. Se vier, você fala. Vai ficar de surpresa aí. Então, tô com o deck do Sem Frodo, né? Que é um dos decks que eu queria muito comprar quando lançou o Senhor dos Anéis, por ser um fã da franquia. E assim, tava bem salgadinho na época e tal, demorou um pouquinho, mas eu consegui comprar. Boa! E aí o deck é fazer comida e bater com o Frodo, né? Boa! Vai ser, acho que vai ser um mesão de trocação, pancadaria franca e sincera, né? Talvez o Claudião seja o cara que vai ter a missão aí de equilibrar essa mesa, de controlar essa mesa aí. Não sei se ele vai conseguir, coitado, mas
Vamos ver. É isso. Ó, queria mandar um boa noite aqui também, ó. Aproveitando, galera que tá no YouTube assistir esse vídeo para interagir com a gente, receber a mensagem aqui ao vivão. É o que eu falei, Twitch, mano. Twitch.tv/DiarioPlenalto. Mandar um boa noite pra Carolzinha, foi que chegou agora, novata. Seja muito bem-vinda, Carolzinha. Tamo junto, obrigado por colar no canal. Mairac, aqui é o jogo dos Opa, Tiaguinho, combeiros. nasceu o bebê. Ih, Salve, salve. rapaz! Nasceu! Lupeto, obrigado pelos 9 meses. Qual o nome? Pô, aí eu deixo pra você escolher, Lupeto. Tamo junto, irmão. E temos aí, ó, a Mairac, né? Que é o jogo dos combeiros. Não, não é o jogo dos combeiros. Quer dizer, o meu deck tem combo, gente. Mas, enfim, a culpa é da Wizard, não É o minha. Precon. E a Carol mandou, ó, sou louca por playmat, mas sou pobre. Tô quase comprando mousepad mesmo. Olha, inclusive, eu estou usando um mousepad que eu ganhei de presente, né? Da Riot. Então, esse belo mousepad aqui foi presente. É o mousepad de Legends of Runeterra que eu uso como playmat. E é isso, a vida é isso. Mas infelizmente é isso, né, rapaziada? Playmat é um negócio caro mesmo, né? O meu Infelizmente. também não é playmat, não. Ele é mousepad. É Só que mousepadzão? é mousepadzão. Fiz personalizado. Boa, é Tudo isso. bom. Então, ó, rapaziada, jogadores e decks apresentados, vamos que vamos, bora pra pancadaria. Ô João, faça as honras aí, meu querido. Bom jogo a todos. Vamos lá, bom jogo, galera. Legal. Vou baixar minha primeira ilha do jogo. E vou passar. Então, comprando aqui uma cartinha. Estou baixando Cidadela da Estepe Arenosa. Que adicionar as três cores do comandante e passei. Não, vou comprar a cartinha aqui, só ring, só ring. Não, tá, mas é uma carta honesta. Uma ilha humilde, tô passando. Sozinho. É, eu não vou começar tão humilde assim não, porque é bom. Saiu boa, né? Vou descer uma torre de comando, eu vou pagar um mana e. Sol Ring. Já temos, né, rapaziada? Sol Ringo. Já temos? Aí passamos. Legal. Já temos o alvo aí, mano. É isso. Que isso? Vou descer minha segunda ilha, pagar dois e fazer o Counter, Mímico então. Metálico. Eita, boa! Quando ele entrar no campo de batalha, eu vou escolher mais forte, né? Eu acho meio óbvio. E cada outra criatura do tipo escolhido que você controla entra no campo de batalha com um marcador 1 mais 1 adicional. Nossa senhora. E Beleza. vamos passando. Foco Frodo. Isso aí. É, aí ficou mais complicado. Bom que o Claudião já começou o jogo com o comandante dele na mesa, né, Claudião? Tô colocando aqui passagem fabulosa. Tô pagando uma verde aqui, botando Receptáculo da Nascença. Ah, eu sacrifico. Opa! Como é que eu tenho que ler que eu não lembro da carta? Sacrifico ele, pagando dois. Aí eu revelo quatro cartas do topo. Eu posso colocar um artefato, criatura, encantamento ou terreno, ou Planeswalker, na minha mão e o restante no cemitério. Beleza. Vamos lá, E. Spell Table. Confio em você, Spell Table. Você consegue reconhecer essa carta, Spell Table? Não é possível, Spell Table. Sério? Ah, pelo amor de Deus. Cara, é receptáculo de quê? Ah, dá nascença. Deixa eu ver aqui o deck. Daqui a pouco eu vejo aqui o nome em inglês. Tá tranquilo, tá? Acho que eu já achei aqui. Achei aqui. Boa. Tá na tela apagada. Eu vou estourar aqui para pegar uma floresta que vai entrar virada. E Beleza. passar. Tá. No passe, então, vou pagar uma azul e vou optar. Vou dar uma vidência 1 e comprar uma carta. Vou olhar do topo, posso colocar, deixar no topo no fundo. Ah, essa carta é muito boa! Eu vou deixar no topo e vou comprá-la. É isso. Talvez eu me arrependa. Talvez eu me arrependa. Oi? Eu falei floresta, mas é planície. Ah, não, é a floresta que gera mana branca. Entendi. Beleza. Vou pro meu turno aqui, comprei uma cartinha. Jesus Cristo, eu. Tá bom, vou jogar um terreno e vou passar. É isso, não tem muito o que fazer não. Um, dois, três, quatro, Debdrau. cinco, seis, sete cartas na mão. Eu vou pagar três aqui, sendo uma verde e dá uma cultivada. Eita, rampas! Uma rampada. Esse spell table reconhece esse cultivate aí. Se bem que eu vou botar aqui, né? Cultivate.
Activate. Aí, tá na tela pra vocês. Tá na tela pra vocês. Ah, é, esqueci que tem isso também, né? Olha, eu tenho que falar com o pessoal, ver com o pessoal lá da Dragon Skin. A Carolzinha mandou aí, ó, exclamação Playmat. Tem que ver com o pessoal lá da Dragon Skin se nosso código ainda tá valendo. Mas tem os Playmats do Diário Planinauta lá na Dragon Skin e a gente tinha o código promocional Planinauta pra comprar com 10% de desconto Playmat lá. Não sei se ainda tá ativo, tá? Tem que ver com eles. Mas se vocês forem comprar e quiserem testar, fiquem à vontade. Link tá aí, ó. Inclusive, eu comprei um lá com esse... Com o códigozinho! Que isso, aí sim, hein? Pagou o frete. Aí sim, hein? Maravilha, eu vou deixar aqui um... Plantando na mesa e a floresta na mão. Plantando, virado, vou descer mais um terreninho e vou passar. Boa. Um tap, draw... Interessante. Bom draw. Tá. Vou baixar esse terreno que entra virado, né? Ponto no musgo mosto. E tem refúgio 4. Quando este terreno entra no campo de batalha, olha os 4 cards do topo de sobremório. Exile um com fase voltada para baixo e depois coloca o restante no fundo de ordem aleatória. Então vou. É a ponte trava-língua. 3. É isso aí mesmo. Você pode jogar se a criatura que você controla tiver em as criaturas de total 10 ou mais. Eita. Vou deixar essa aqui embaixo e vou. O cara escolheu muito rápido. Deve ser uma carta muito boa. Vou pagar 2 azuis e vou baixar esse Melfork. É um tritão soldado, subnível, e a partir do nível 2 ele tem voar, a partir do nível 4 as outras criaturas tritão que você controla recebem 1/1. Comandante do Elmo do Coral. Boa. Aí e ele vai entrar 1/1, né? Boa. Marcadorzinho 1/1/1. Perfeito. Ah, o cara trouxe até um marcador 1/1, brabo. E tô passando. Tá, eu vou baixar aqui um pântano, pagar 2 brancas e uma preta e botando encantadora de meseta. Toda vez que conjurar um encantamento, eu compro um card. Simplesinho, 0/2, não machuca ninguém. E passei. Caraca, velho, é só tua mesa, o Claudião, porra. Deixa eu ver como é que é ela. Mas é assim, tipo, ela, o... Encantadora de la meseta, tá aí, ó, na tela para os teres. Na tela para os teres. Normalmente é isso. Vou pro meu turno aí, vou comprar aqui. O Spell Table, ele simplesmente escolhe alguém, tá ligado? E, mano... Cara, eu vou ficar muito triste. Ah, não. Ai, cara, eu odeio esse jogo, velho. Eu acho que eu não vou ficar muito triste, não. Acho que eu vou fazer, sabe o quê? Pô, na moralzinha, eu vou fazer 3 manas e comandante, porque, cara, a minha mão está péssima, cara. Na moral, minha mão está péssima. Eu queria muito uma pedrinha de mana, um rampzinho. Bem, Tag Will, hein? 2/3 voar e toque mortífero. As outras fadas que eu controlo ganham 1/1. E toda vez que outra fada que eu controlo morre, eu compro uma carta e perco 1 de vida. Pode ir, Knabo. Tap, draw. Ei, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minha mão tá esquisitaça, rapaziada. Esquisitaça. Vou descer esse terreno aqui, revelando uma floresta, que é a florestinha que você já sabe, que eu tinha na mão. Todo mundo viu. Ela vai entrar em pé. E eu vou pagar as manas aqui e vou descer o... 2 bonecos. O Frodo e pagar aqui com só o Ringo, descer o Sam. E aí vai pra fase de combate, eu vou perder essa mana flutuando, né? Uhum. E aí, uma foodzinha e passante. Foodzinha! Justo. Comidinha! Um tap, draw.
Valeu, Eribaro. Obrigadão pelos 34 meses, meu querido. Tamo junto. Tamo junto demais. Beijo no coração. Vou baixar o terreno aqui, caminho da ascendência, né? Que entra virado. Caminho da ascendência. Boa. E vou pagar 3, sendo uma verde e 2 qualquer, pra fazer alcance de Kodama. Procure até 2 cards de terreno básico em Sangue Mauro, revelos e coloque um deles no campo de batalha virado e outro na sua mão. Tá vendo, Cláudio? Eu e tu jogando humilde aqui, fazendo um terreno por turno, os caras fazendo 3 terrenos por turno, velho. É verdade. Tá maluco, velho? É que vem, né, pô? E tô passando. Move boa. Pô, mó vacilo esse bagulho de não botar ramp no azul e preto. Pior é que eu não comprei outra land. Eu vou fazer o seguinte, uma verde, 2 qualquer, tô usando presença encantadora. Boa. Toda vez que eu conjurar uma mágica de encantamento, eu compro um card. Como ela é um encantamento, a encantadora de meseta me faz comprar um card. Caralho. E dei azar que não veio land. Meu amigo. Vai comprar como se não houvesse amanhã agora, hein? Pô, mas tem que ser, né? Pra ver se vem land. Vai lá, passei. Vamos lá então, ai Jesus Cristo. Podia vir um Sol Ringzinho agora, né? Pô, Sol Ringzinho do turno 4 da humildade. Nossa senhora, como é que é isso? Pô, isso aqui é bom. Mas não agora. Bem, eu vou ter que fazer isso aqui de qualquer forma. Cara, fazer um Bojuka Bog. Eu queria muito poder guardar esse Bojuka Bog pra um futuro, pra exilar o cemitério do Cláudio, que eu sei que joga com o cemitério, mas... Pode usar o meu... Não tem nada no teu, pô. Vou usar no... Também não tem nada no Kinaba nem no do Barba, né? Pô, aí é foda. Direitinho, que brabo. Tá, eu vou usar no teu mesmo, Cláudio. É isso. Tá. Nunca mais uso essa passagem fabulosa. Exatamente. Hate de passagem fabulosa. E, cara, eu queria fazer uma proposta de começar a bater, tá ligado? Mas eu tô com medo, pô... Barba e o Kinabo já estão ali, né? Já estão ligados ali, né? Então, um bicho 2-3 com Death Touch, eu acho que bota uma pressãozinha na mesa. Então, eu vou deixar aqui, tá aí, passar com 3 manas abertas. Controlezão. Pode jogar, o Kinabo. Draw. Terreno do turno. Não escutou um pouco isso, né, Cláudio? Oi? É. Escutando? Vou te escutar um pouco. Tem que ter colocado o balanço nesse deck. É. Só não é válido, né? Não é válido, não, sabia. Não. Pra combate. Vou criar uma food aqui. Já vou pagar 1. Vou estourar pra ganhar 3 de vida. 1, 2, 3. Vou atacar aqui com o Frodo. Aí vai trigar o anel, né? Vou atacar o nosso iniciante. Já estrear ele dando ponto de dano. É isso, cara. Já chega levando o tabefe na cara. Cuidado que mais 20 ataques você morre, hein? Deu uma tentada no anel. O anel... Não, mas eu entendo, ele tá vendo aqui meu playmat, tá se sentindo em casa. A primeira habilidade do anel é o que não pode ser bloqueado, não é isso? Isso, a criatura se torna lendária se ela não for e ela não pode ser bloqueada por poder maior que o dela. Boa. Então, se tiver um bloqueador 1 aí... Não tem, né? Não. Eu acho que dificilmente o Barba vai ter um bicho com um de ataque, dificilmente. Desse deck. Segunda main phase. 2, 3, 4, 5, 6. Caralho, vai jogar Exodia? Eu tô fazendo pra um X pra 4 aqui. E tô descendo. O Farmer Cotton. Aí, quando ele tem cabo de batalha, eu vou criar X ficha 1/1, Halfling. E X ficha de tesouro, de comida. Foi? Desceu? Foi. É o Fazendeiro Algodão, né? The Farmer Cotton. Fazendeiro de Algodão. E aí, com isso, eu vou passar. Boa. Tap. Draw. Baixar um aí, né?
Uma ilha. Vou pagar 3 tem um azul para baixar esse encantamento aqui. Eita. Águas de raiz profunda, toda vez que você conjura uma mágica de Tritão, cria uma ficha de criatura Tritão azul 1/1 com resistência magia. Boa. E vou pagar mais 3 aqui também, sendo azul, para fazer Taça, Deusa do Mar. Indestrutível, enquanto sua devoção na usa for menor que 5, taça não ser uma criatura. No início da sua manutenção, use evidência 1 e posso pagar 2 para a criatura não ser bloqueada. Boa. Chegando. E Tá só 2. fazendo o setupzinho, né? Que é isso? Tô aqui de boa. E ainda levo tapa na cara. Pode ir. Que isso, coitado? Só um de dano, pô. Só onde, né? Tá E de agora, boa. Claudião? Frodinho é amigo. Vou comprar aquele terreninho bolado agora. Acho que tu tá mutado, hein, Claudio? Não sei. Não, eu tô. Comprei o terreno. Aê! Ah, quando ela entra em pé se eu tiver dois ou mais terrenos básicos. Então eu tenho. Agora, fiquei até emocionado. Não sei nem o que fazer. Vou Tava nem fazer o esperando seguinte. por isso, né? Tô pagando aqui duas verdes e duas quaisquer. Deixa eu ver como é que tá a mesa. Esse carinha que entrou aí do Kenabo, qual o poder dele? É 1/1. Ele entra só pra criar comida e Ralph. Vida e. E tem um negócio aí de um dadinho com 4, sei o quê? Não, são São quatro quatro fichas. Ralphling. Quatro Halfling. Quatro bichos 1/1. Ó, se tu der -1/-1 pra mesa aí, vai ficar Acabou. bonito, hein? Tá. Não, porque eu vou ter que bater em alguém. Eu vou pagar 4 e vou usar a sombra de urso pra colocar na encantadora de meseta. Ah, ela vai ganhar Calma aí, mais dois, calma aí. mais dois. Deixa eu clicar. Pera aí. Deixa eu ver se o. Aê, caralho! Finalmente o Spelltable resolveu trabalhar. Então, eu vou usar Tem ela, só que dois como triggers aí, né? é isso aí, vou comprar duas cartas. Uma, duas. Uma, duas, três, quatro. Tá. E aí, toda vez que eu atacar com a criatura, eu desviro todos os terrenos que eu controlo. E Maravilha. Mais eu ideia. tenho a armadura Totem. Tá, vou botar aqui nela. Ela tá 2/4. Cara, eu só quero atacar pra desvirar terreno. Eu tenho uma 3-3 aí, né, ô João? É, 3-3 aqui. Então, vou atacar você. A meta Boa, pô, 2-4. pode tacar. Caraca, os caras, ó. Tô sentindo que os caras tão com raiva do iniciante aí, João. É só batismo de iniciante, tá tranquilo. Foi quanto, Não, Carlos? mas é 2-4. É 2-4. 2-4, tá, beleza. É. Foi. Pode bloquear. Eu achei que você fosse bloquear, que não. Tô, não... Ah, é verdade, né? Então vou bloquear, é verdade, desculpa. Aí agora eu vou dar um de dano no teu bicho, tô zoando. Conjurar essa marcha aqui, dá mais 5 atropelar. Eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou pagar uma branca e uma preta. Tô conjurando aqui. Seal of Cleansing. Ah, como entra um encantamento, eu vou comprar duas cartas. Uma. Dois. Se eu sacrificar ele, eu posso destruir um artefato e um encantamento. E deixa eu ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Com 8 cartas na mão, vou descartar. Vou descartar. Agora eu posso descartar um terreno. Ué, pô, de carta encantamento. Você não volta os encantamentos? É, mas agora não vale a pena descartar, não. Entendi, entendi. Vai lá. Entendi. Ah, vou desvir aqui. Comprar. Aê, terreno. Meu Deus, que delícia. Eu quero fazer alguma coisa. Acho que eu vou só passar. É isso, rapaziada. Eu sou um mero espectador dessa mesa. Eu quero ver onde que vai essas brincadeiras, essas mesas de vocês aí. Draw. Eu vou pedir desculpa aí pelo
um barulho aí que daqui a pouquinho meu guri vem aí. Tranquilo, Nada. relaxa. Então Contanto que ele vamos lá, não grite comecei. no, contanto que ele não grite no microfone e deixe todos nós surdos, tá Calma tranquilo, aí, pô, vou de tentar boa. mutar o microfone antes. Calma aí. Não vale a pena agora. Vamos lá para combate novamente. Combatas. Vai criar uma ficha, eu vou pagar um aqui e já vou ganhar 3 de vida. Eu vou atacar com o Frodo agora, como eu tô embaixo, né? Ele foi ali de cima, eu já vou no Cloud ali. Comunzinho. Aí vai trigar o anel aqui. Vai Comprar uma para de cartão, 2 né? e eu compro a carta. Eu só vou Desculpa, pedir, antes de pode ficar em passar cima. o turno, eu só vou É, pedir a porque. prioridade, tá? Beleza, Ok. priorizado. Toxicidade, duvido você fazer. Fica fácil, né? Eu só vou. Não podia ter feito isso aqui antes, mas ok. Vou pagar 3. Pagar 3 aqui. Vou pagar 3 aqui. Pagando 3 e tô descendo a Lobélia. Lobelinha. Aí quando ela entra no campo de batalha, eu olho o topo do card de cada oponente e exila com a face voltada para baixo. Esse vai ser meio complicado, né? Aí isso é bastante. Ah, a gente exila pra cima mesmo Aí na exila e fica exilada. Aí eu posso e aí. virar Essa é ela. a Defender ou é É a. Defender. Defender of Bag End. Boa. Olha, caia. Exilia. Sacrifica Aí de já virou fato e ela, sacrifica escolhe o um. Até o final do turno você artefato. pode jogar aquela, a carta exilada sem pagar algo de mana ou cada oponente perde 2 de Der vida. dois de vida e eu ganho dois de vida. Irmão, é isso, cara. Vamos exilar com face pra cima e aí fica. Fica Meu aí. doguinho. Paisagem infinita. Cara, Ganho dois terreno dois e um terreno, um dog. doguinho quando entra, compra carta. Isso aí. Maravilha, eu tô passando o turno. É, antes de passar o turno, eu vou estourar aqui o meu encantamento para destruir o encantamento que faz Merfolk do João. Beleza, Não, o outro. justo. Ah. Justo, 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 justo. Não vai começar a chover Merfolk. Que é isso? Chove não, cai de cima não, é de baixo mesmo, vem da água. É, vem da água. Vai brotar do ralo. É difícil. Posso? Pode ir. Beleza. Um tap. Legal. Então vou pagar aqui para baixar meu comandante. Agora a porrada começa. Agora. Baixando meu comandante que vai entrar com a ficha 1 mais 1. Agora é Infelizmente, isso. não vai criar meu foquezinho. E Eu vou responder antes de você entrar no combate. Ih, rapaz. Mas aí tem que ver Ih, se o pessoal vai rapaz. responder ali também. Ih, Ih, rapaz. rapaz. Ih, rapaz. Tá bom. É, a taça vai virar? Dois, não, eu não viro. Só tem cinco. Ela é... É. Não, ela é 5, né? É cinco, ela é É, cinco. então. Dois, três, quatro. 5. Ó, esse bicho que Ah, tá com evolui é quatro. duas azuis, não é? Isso. Mais Fica duas com azuis. quatro. Mais uma. Ah, não! É que ela só conta azul. É, ela É, só conta azul, tem azul. 4, pode crer. Eu tava me achando Tá super vendo? boa aqui, que eu não tava conseguindo enxergar. Mas enfim. É, vai, vou pra combate, vai. Responder. É que antes de trigar o Hackball, isso não vai resolver Tá nada. bom, beleza, antes de trigar, vai. Eu vou. Vou pagar 3 aqui. E dar um. Vou exilar ele. Eu vou perder 3 de vida.
Um Shed, um Mackling. Sacanagem. Um Making. Beleza. Olha, calma aí, calma aí. Não, calma aí Oh. não. Calma aí não. Deixa eu pensar aqui. Zerou, zerou, zerou. Não, deixa eu pensar aqui. Não, Anula aí. deixa pra lá, deixa pra lá. Gastei, gastado. Não, não tem como fazer nada, não. Deixa quieto, Thiago. Eu ia tentar uma barganha, mas não tinha como, tá ligado? Era só blefe, Thiago, deixa o cara criar o alvo, Thiago. Deixa o cara né? se criar o alvo. É, então. Nossa, Beleza. isso é. Como que fala? É trauma. Trauma, caraca, já apanhou de hackball? Várias vezes. Inclusive com esse deck eu vou. Beleza, então, segunda main phase, eu vou pagar dois aqui, sendo uma vez, um Deixa eu só azul. perguntar, esse é o Anguish de Unmaking? Que você fez, ô? Yes. Isso. Unguished Unmaking. É que o Spell Table ele atualiza, mas não atualiza o Senhor dos Anéis. Não aparece carta nenhuma. Caraca, eu escrevi igual analfabeto, mas tudo bem. Pode continuar, ô Barba. Paguei uma verde e um azul para baixar esse outro tritão aqui, que os outros tritões que você controla recebem mais um. Bom demais. E aí vai ganhar mais um. Esse jovem tá ganhando mais um desse outro jovem aqui. No metálico também, porque ele também vira um tritão, não vira? Ah, é verdade, boa. Tinha esquecido disso. Caralho, irmão. Tô bem, Eu tritão. espero que você tenha muito dado aí de mais a mais um. Pior que eu tenho. E tô passando. Tá, Pô, tá então. esquisito esse jogo, hein? Tá parecendo o jogo do final de semana, hein? Meia hora de jogo geral com 40 de vida e as mesas, pô, grandes. Cara, eu vou botar uma capela isolada. Ela vai entrar em pé porque eu tenho uma planície. Vamos lá. Vamos lá, pensa bem, Claudião. Vou pensar. Duas brancas. Um, dois, três. Vou conjurar Sigil. Sigil of the Empty Throne. Aí não, E aí? cara. Pô. Aí Nossa, é bom. não, Cla. Pô, Cla, calma aí. Deixa eu só botar aqui. Então aí você conjura É hora de encantamento. anular, hein, Thiago? Eu boto, toda vez que eu jogar um encantamento, eu boto um anjo 4-4 em jogo com voar. Caraca, Claudião. Aí tu me quebra, Claudião. Pô. E vai trigar aqueles dois efeitos. Brabo, brabo. O, qual, Brabíssimo. tem uma que triga quando entra, outra triga no cast, não é isso? As duas são quando Acho conjura. que as duas no cast. Ah, é? Ah, É. velho. Eu vou. Pô, eu vou responder, cara, infelizmente. Calma aí, deixa eu ver se eu posso. Ah, tá. Eu vou responder, mas você não vai ficar tão bravo, não. Só vou te atrasar. É, eu Beleza. vou fazer a Spellscorn Coven com aventura. É, custo 3, devolve a mágica para a mão do seu dono. Então, tipo, Beleza. não estou. Estou só te atrasando, né, cara? Pô, É, eu preferia que você jogasse no cemitério, para ser sincero. não dá pra ter tudo na vida, né? Dá para ter tudo. É, eu vou para fase de combate. Uma hora ele vai pro cemitério. Agora ele vai. Eu vou. Três no Cara, mínimo. tá todo mundo cheio de bicho. Todo mundo quem? Eu vou atacar o Thiago por enquanto. Uma, dois, quatro. E aí Dois, desvia. quatro. Pô, meu bicho tem toque mortífero. Vai atacar mesmo? É, se eu atacar qualquer um, pode morrer. Mas eu desvirei aqui as manas, tá? Antes do. Tá. Vou bloquear só pra ver qual é. Beleza. Então o Totem Armor dele sai. E aí tu vai Beleza. fazer o bagulho de novo, né? Não, eu vou. Ah, a Nicteia não puxa a aura. Eu vou pagar aqui três. É, cinco que vou trazer a Nicteia. Boa. E aí a Nicteia entrando. Vou exilar essa aqui, Sea of Cleansing. E aí vai ser um bicho 3-3. Encantamento zumbi. Vou deixar assim. Boa. E aí, se eu sacrificar ele, eu posso destruir um artefato. Três, três. E eles têm. Vai ter Tô em ameaçar, né? encantamento ou só Vai artefato? ter ameaçar. É, encantamento ou artefato? Beleza. 2, 3, 4, Só 5, pra. 6, 7. Tô com 7. E vai lá. Caraca, véi. Véi. Que saco, véi. Draw. Esquisitão aqui, minha mão. Pô, esse aqui é legal. Pô, esse deck aqui, mano, ele é muito.
Os Ragnaiders, tá ligado? Tipo, ele é muito Ragnaiders, sei lá, tipo. Sem explicar não, tá ligado? É um pouquinho devagar, né? Pô, devagar, quase parando, mané. Caraca, ó, vou botar um bagulho doido aqui na mesa. E aí, ó, vocês se virem. Eu vou fazer a Glen Elendra Archmage. Ela é uma 2-2 voar. Ela tá 3-3 por causa do Tag Will. Eu posso pagar uma azul, sacrificar ela e anular a mágica de não criatura. Só que ela E tem persistir. persistir. É, persistir. Quando ela morre, ela volta pro campo de batalha com marcador menos um. Se ela não tiver o marcador menos um nela, no caso. É isso. Está jogando Knabinho. Knabinho. Boa noite, Nerd Luiz. Seja muito bem-vindo. Pô, Elodinho. O Elodinho pediu pra gente pausar o jogo enquanto ele toma banho. Pô, meu irmão, leva o celular, porra. Bota na Twitch, baixa na Twitch no celular, caralho. É isso que eu ia falar. Pô, que é isso? É, vamos lá. Fica tomando um banho assistindo um mesão de Commander? Super excitante. Combate, vou criar uma ficha de comida. Alguém vai responder? Não. Sem resposta. Tô pagando um, estourando uma ficha de comida. Tinha cinco, tinha seis no caso, vou ficar com cinco. Vou ganhar três de vida. E aí, pra seguir o relógio, eu vou no Thiago, o Pra que Frodo. isso, cara? Só pra trigar o anel, cara. Eu vou comprar uma carta do Frodo e comprar uma carta e descartar uma carta. Ué, o anel. É que é o Quando 3 ataca. dele, né? Ele é o Frodo, ele tem a habilidade que quando se ele, o anel for. Se o anel tentou ele mais do que duas vezes no jogo, ele compra uma carta. E o anel Isso. do 2 dele, o portador compra uma carta e descarta uma carta. Isso aí. Ah, tá. E no 3 é o quê mesmo? Aí o 4, esse é o 3. O 3, ele. Se o jogador for. Ah, se Se ele for defender, eu bloqueado, sacrifico, isso. né? Aí a criatura tem que ser sacrificada. Boa. E o No final. 4 é o que E o perde 4, vida, ele né? dá, isso, ele dá dano de combate ao jogador, todo mundo perde 3, né? Todo mundo? Isso. É, todo mundo. Todo mundo não, né? Beleza. Os oponentes perdem 3 de vida. Os É. oponentes. Então a partir da próxima vai ser. Aí vai ser independente de quem tomar, todo mundo vai perder. Ninguém vai ganhar, ninguém vai perder, Ah, eu mas todo mundo vai vou. perder. Exatamente isso. Cartei um terreninho aqui. 2, 3, 4, 5 e tô passando. Beleza, eu vou dar o evidencial aqui da taça que tinha esquecido turno passado, inclusive, e vou deixar no topo. Vou desligar. Vou comprar. Vou baixar mais uma ilha. E tô meio limitado agora. Tensão. Eu Momentos de vou. tensão. Eu vou pagar o meu comandante. É isso. É o que tem pra hoje. É o que tem pra hoje. Vamos ver agora o que o Kinabo vai fazer contra o seu Não, comandante. agora. É. Agora não tem Será? muita coisa pra fazer, não. Depende do que acontecer na mesa aí. E aí vai ganhar mais um. E já vai ter mais um também do outro aqui. E agora a taça é bicho. Um, dois, E três, agora quatro. a taça, bicho, exatamente. Um, dois, três, quatro, cinco. É isso. El bicho. Aí fase de combate. Vai trigar o comandante, alguém vai responder, enfim, vai entrar na fase de combate e já triga, né? É, não vou responder não, amigo. Fica à Então, cadê? Deixa eu só ver vontade. aqui. Clicou, É, clicou. ele vai. É cada tritão. Revive o card. É. Cada Cada tritão criatura explora. tritão que você controla, explora. Revive o card do topo do seu. Do seu grimório, coloca aquele card em sua mão se ele for um terreno. Caso contrário, eu boto um mais um, certo? Isso. Então vamos primeiro aqui o Metamorfo. É uma criatura. Então eu vou botar de. Deixa no topo. Você pode deixar no topo ou botar no Pô, no cemitério. cemitério, né? Eu vou botar no cemitério e vou botar um mais um ou não? Mais um só Isso, isso. pra. Tá. Isso. Beleza. O outro tritão agora. Não sei que é de Quandrix, né? Comando de Também vou Quandrix. botar no cemitério. Boa.
Ele O leu, outro. leu, leu. É uma aposta, vai pro cemitério. Esse aqui eu vou querer que ele fique, na verdade. Esse é qual? Esse Tô é o vendo. cantor do Gil Ligeiro. Jurampejo, quando ele entra no campo de batalha, eu coloco o marcador de escudo em outra criatura alvo que eu controlo. E mágica de Tritão pode ser gastada como se fizesse Jurampejo, exato. Aí eu Caralho! vou deixar ele aqui, como eu vou deixar, né? Então vou botar mais um em todo mundo, certo? Ok, Boa! vai. Fala, Okay. Gojira! Seja muito bem-vindo, Meu obrigado pelo comandante. follow! Beleza, na fase de combate, meu comandante tá enjoado. Aqui tá 4, 5. Tem um Death Touch ali. Tem um comandante ali. Tem um bocado de hobbits ali. Até um bocado de hobbit ali é bom. Faltou só o famoso atropelente, né? E eu tô passando. Meu Deus, cara! Essa mesa esquisita. Agora, Claudião. Agora, Ah, é, Claudião. eu tô aqui moscando, pensando na vida o que que eu faço. Cara, isso não é ruim, Mas mas também não é também bom. não é bom. Mas Entendi. também não é bom. Já sabia, já sabia. Vou baixar aqui uma planície. Ah, caramba, e agora? Agora. Deixa eu ver aqui o que dá pra fazer. Tá bom. Tá, eu vou primeiro então fazer o seguinte. Ah, escolhas difíceis. Tá, eu vou fazer o seguinte, paga aqui uma verde, É uma difícil qualquer. nada. Uma verde e duas quaisquer, tô conjurando Visão de Crufix. Eu revelo seis cartas do topo do meu Grimório, coloco até três encantamentos dentro deles na minha mão e o restante vai pro cemitério. Carai, revela quantos? Seis. Três. Deve ser Crufix, aí Vision of Crufix. Crufix Insight. Quase. Então. Uma floresta, um terreno, vai Jesus. ser bom. Eidolon, a floresta, Gente aqui, Arconte, esse era bom, pena que não é encantamento. E Mirari's Wake. Oh, Gojira, obrigado pelo Prime. Tamo junto aí, ó. Eternizado aqui o nosso vídeo de mesão. Vai direto pro YouTube depois, hein? Tamo junto, Gojira. Fazer o seguinte. Ah, tem três encantamentos aqui, mas deixa eu ver se eu vou devolver todos. Eu posso colocar até três, mas acho que vou deixar um deles. Ah, coloca até três. E o resto no cemitério, né? Eu acho que eu vou colocar aqui o Eidolon no cemitério e vou pegar só esses dois. Tá bom. Vou pegar aqui minhas cartas caídas. Que senão você teria que descartar de qualquer jeito, né? Ou não? É, mas pra eu. Porque eu não tinha nenhum outro encantamento pra trazer com a Nictéia. Né, faz sentido, senão você ia perder o trigger, É, se eu atacar, né? Porque eu também. Uma verde, uma qualquer e uma qualquer, tô botando a campeã Cetessana. boa. Toda vez que. Cetessa, Essa toca. é toda vez que entrar um encantamento, ela ganha mais um e eu compro uma carta. E vamos nessa, agora fase de ataque. Ai. Pô, Thiago, eu acho que vou ter que atacar você De mesmo. novo, irmão? De novo? Isso é Cara, perseguição! vai ter que ser. Eu vou atacar aqui com a Tô Nictéia. com uma mão na perna aqui, irmão. Tem certeza? Vou atacar com a Nictéia. Tá. E aí vai entregar o efeito dela. Vou exilar uma carta aqui do cemitério. Vou exilar o Eidolon. Entra com uma 3-3 também. Ah, um zumbi, token. Enfim, 3-3. E como entrou um encantamento, eu vou. A campeã se testando a triga. Boa, boto um marcador e compro uma carta. Isso. Compro.
Tô começando a achar que eu tô. Tô começando a achar que eu vim com porrete em briga de faca, irmão. Na moral. Na moral. E vai lá. Pode ir? Então Pode ir. vambora. Então vambora. Terreno? Terreno, cara. Vamos. Pagar quatro aqui. Fazer o Coven, Spellscorn Coven, que tava na aventura. É um 2/3 voar. Quando ele. Como é? Quando ele entra em campo de batalha, cada oponente descarta uma carta. É isso aí, rapaziada. Sinto muito. Descartar uma carta? Descarta uma cartinha. Vou descartar a Tutela Sombria, que é um encantamento. Boa. Na verdade, tem que descartar outra, porque eu tava com oito na mão. Deixa eu descartar uma outra aqui. Vou descartar minha bota de pele de gelo. Boa. Eu vou descartar também bem maior. Eu sacrifico uma criatura, compro cartas igual ao poder e descarto três cartas. Boa. TRCBJ, obrigado pelos 26 meses. Tamo junto. Ih, carai, Hype Train, será? Calma. Hype Train eternizado no YouTube? Vini Neri, boa noite, meu querido. Como é que você tá? Ó, o papai do ano aí, ó, chegando aí, ó, no chat. Pra abrilhantar esse chat. Tamo junto, meu querido. Saudades, hein? Tá, todo mundo descartou já? Sim. Tá. É, cara, eu vou pro combate. E eu vou bater quem tem mais vida, né? Vou bater em você, Kinabo, com a minha comandante. Na verdade, eu vou bater em você e. Pô, no Claudião que me bate. Tem bicho com voar aí, Claudião? Não, né? Alcança? Não, não. Tá. Vou bater no Kinabo e no Claudião que me bateu 2 vezes. Eu tô achando que isso é pessoal, irmão. Na moral. Beleza. Beleza? É dois. Beleza. É 3 no Claudio e 2 no Kinabo. Ah, são três? Dois, Ah, é por dois. causa da tecnologia É, mais. mais um. Tinha esquecido também. É, lembrando que é de comandados, hein? De Dois de comandante. comandados. E é isso, tô passando, rapaziada. Tô passando. Tá no passe, eu tô Caraca! sacrificando aqui. Nasceu no Réveillon. Não, tipo, no Réveillon, literalmente, Tô virando a tipo. Lobélia e tá todo mundo. Todo É, mundo os oponentes perde. perdem 2 de vida e eu ganho 2 de vida. Beleza. Um, dois. Rapaz! Lobilha. Caraca, mas esse é do dia Legal. 30 por 30. É praticamente, né? É, Thiagão, tá uma esquisita a mesa mesmo, né? Vou ajudar É. nós dois, hein? Hein? Vou ajudar nós dois. Pô, lá vem. Vamos ver. Vamos ver. Tô pagando 5. Cinco? Aí eu tô conjurando Feldermite. Fé demais? Isso. Eu vou destruir todas as criaturas com poder maior do que a criatura, do que uma criatura. Eu vou escolher o Sam, que é 2. Então qual que é maior que. Ajuda? Ué, dos dois vai ficar, pô. Os dois quem? Ah, não. Ah, é, você tem buff ali, né? Ah, mas ele vai reduzir os Merfolk, cara. E a Teguil não vai morrer. Não, calma Teguil. aí, não quero isso não, tá maluco? Vou pagar um aqui, vou Ah. sacrificar a Glenn. E mano, anula aí, mano. Pô, na moral, Tentei tirar os Merfolk, mas. eu não quero jogar essa partida até meia-noite não, irmão. Eu quero porradaria. Tá menos um a Glenzinha aqui agora. Ai, ai. Então vamos lá então para combate. Tu compra uma carta, né? Quem compra uma carta? Não morreu ela? É verdade. Pô, obrigado. Ainda bem que alguém aqui sabe jogar com meu deck. Eu perco de vida e compro uma carta. Caraca, só sorte essa. Pô, moleque, Essa bicha é muito forte. que isso? Que isso, cara? É Bom, para sinérgico? combate. Mas. Combate, irmão. Mãe, Irmão, eu ia falar pra mãe, você bater com esses bichos tudo aí, mãe. mas.
É melhor deixar esse Zumbarrão em pé, né? Pra se defender dos Merfolk. Pô, mas só o Frodo sozinho já tá machucando, mano. É 1 de dano em alguém, mais 3 de dano em todo mundo, pô. Tu consegue facilmente todo turno tirar 5 de vida de cada um, com o Frodo e com a Lobélia, pô. Tá bem honesta essa mesa aí. Bem honesta. Acho que ele se mutou por causa do filho. Exatamente, voltei. Lá para combate, eu vou criar uma full de token aqui. Boa. Vou sacrificar, pagando um. Ganhar 3 de vida. Ô, Thiago, aí. Te Eu vou quebrei, bater. amigo. Vou aí no nosso Nossa. amigo Barba. Vai trigar o anel para 4. Vai vir quanto? Um, Frodo só bate um, ele é Ah, o o líder Frodo é dele humilde, pô. é os petinhos, tá vendo? A ferradinha, só uma ferradinha, só cada turno. É, e todo mundo toma três agora, né? Até ele se conectar o dano e todos os oponentes vão tomar 3 de dano. Mas aí E aí eu vou tu trigar, é vou comprar uma isso que eu ia carta falar. dele, vou comprar uma carta e descartar uma carta. Eu já tirei os meus três aqui, mano. Para tirar 3, né? Isso. Beleza. Eu vou descartar a estrela do comandante, porque, enfim, 5 na mão. E um sonho. Isso. Tá. A Lobélia, para eu ter que respeitar a ordem, né? De se é estante, feitiço. Deixa eu ver aqui, boa pergunta. Eu acho que sim, isso é para jogar, conjurar. Normalmente sim, normalmente, mas é ter umas cartinhas. Sacrifica o artefato, até o final do turno você É o pode feitiço. jogar uma carta exilada com ela sem pagar o custo de mana. Cara, é, honestamente, eu acho que não, tá? Eu acho que, tipo, como é a habilidade dela, ela meio que quebra isso. Mas eu não tenho 100% de certeza. E eu não sou juiz, né? É foda. Como é que é o nome dela? É Lobelia, É, Lobelia defensora? Defender of Bag End. Mas enfim, eu não vou fazer isso agora não e tô. Lobelia, defensora dos bagos, do fim dos bagos. Professora dos bagas, isso aí. Tô Passou? passando, passei. Beleza. Defensora do fim dos bagos. Não esquece do. Aí eu Sim. falo, não esquece da tua vida 10, mas tu deixou do topo, né? É, e deixei, eu já sei qual é a carta, né? É, Que é a todo cara. mundo já sabe qual Todo é, né? mundo já sabe qual é a carta, na verdade. Pois é. Tá. Eu já vou. Será que eu já vou direto pra fase de combate, jovens? Combate, irmão. Distribui porrada aí, ó. Quinaba, É. ó. Quinaba cheio de vida. Claudião cheio de vida. Oh, você tem. Knabo, você tem criatura com voar, não, né? Com voar, não. Beleza, eu vou pagar. Dois. Todo deck tem seu Eu vou ponto fraco, né? pagar. Será que eu consigo pagar três? Pagar dois, eu vou ficar Pior com. que acho que esse aqui, acho que só tem Aves do Tá, Paraíso, hein? consigo. Que eu, se não me engano. Não, tem Não, um ótimo. ganso também, não tem um É, ganso? tem o ganso, É verdade. eu já vou pagar três aqui pra subir três níveis. Do tritãozinho aqui, que aí já vai ficar com 4, e aí já vai ter voar e vai dar mais um pros outros tritões. Então Caralho. aqui fica 2, aqui fica 2, e aqui começa a ganhar. Ui, começa a ganhar ficha. Caralho, ele botou os dados de cor diferente. Caralho, moleque, aí, ó. Parabenizão, Parabéns, moleque. é muita coisa, tem que ter alguma coisa pra ajudar. Vamos lá. É isso. Combate vai trigar, alguém vai responder antes, eu posso ir? Eu quero Não. ver. Eu quero Pode ir, ver vamos ver o que vai acontecer. pancadaria, irmão. Na moral. Beleza. Primeira carta do Metamorfo, exila criatura artefato alvo, eu vou cemitério e vou botar mais um. Não, é aqui Já se embaixo. perdeu, ó. Esse aqui agora. Ai, esse aqui é bom. Que é Porra. isso? É um tritão mago, a travessia de ilha, a mágica de tritão de magos que você conjura costumamente para ser conjurada. Não é bem o que eu tô precisando, mas também não ia ser ruim ter isso na mão. Eu vou deixar no topo porque eu quero também subir meus bichinhos, porque eu quero atacar. É Três. isso. Três. Estreando, finalmente. Aí, fase de combate, eu vou pagar
2 aqui para deixar minha comandante imbloqueável, ativando a habilidade da taça. Boa. Vou atacar com 6, tá 5, 8. Caralho. E com mais 4, 4, com mais 3, 7, com mais 8 também, 16 no Kinabo. Mathematics. Seis sem bloco, né? Um é sem bloco e o outro tá voando. Então não vou bloquear, não tem nada. 16. Tendo 8 de comandante. Tomou de 16 de graça aí do nada. O cara Tomou de bate com graça, 1, trinta toma 16, mais. velho. Caralho. Eu dei 2 de dano nele e me deu 16. Mas, pô, agora tu tá com o mesmo ponto de vida que eu, pô. Você tava muito na frente. Tá bom. Só deixa eu dar uma olhadinha nessa carta que tá embaixo do 8, né, de terreno. comandante? Isso. Carai, minha mãe. Interessante. O bagulho começou a ficar doido aqui, hein? Será que eu faço isso agora? É. Acho que sim. Ah, tem a. Eu Calma aí, vou. calma aí, calma aí. Quando ele Tá. ataca, você pode colocar um terreno da sua mão no campo de batalha, ou, se você não Vou fizer isso, você compra comprar, uma carta. verdade. Vou comprar. Ah, É. eu posso comprar? Isso. Eu Valeu, esqueci. Lodinho! Obrigado, cara. Não sabia. Eu achava que você podia baixar. Interessante. Beleza. É, se você não baixar o terreno, você compra a carta. Eu comprei. Não vou baixar o terreno, porque Todo não tem. mundo sabe o que você comprou. E eu vou pagar um verde e virar aqui na nossa ponte do Musou, sei lá o quê, porque eu já tenho mais de 10, Do ou não, né? Celso Russomano. É a Nossa, lá ponte do vem. Celso Russomano. E vou baixar essa A bichinha aqui, ó. porra, menor! Jabulani! Toda vez que entra no campo de batalha ou ataca, eu coloco um marcador de enchente no terreno alvo. Aquele terreno será uma ilha, além dos seus outros tipos, enquanto tiver um Tem marcador de travessia de enchente. ilha, né? Que maravilha! É, No início da sua você. tabela, foi cada permanente que você controla com um marcador. É, eu posso dar travessia ou posso, né, desvirar um terreno meu. Eu vou querer desvirar um terreno meu. Eu acho. É, eu acho que eu vou querer desvirar um terreno meu, sim. Deixa eu só pegar alguma coisa aqui pra botar no terreno. Como é que é o nome desse bicho mesmo? X? Toratoriaki. Porra, só letra aí, caralho. Kilohax. Tinha falado o XOLA. nome. Caralho, eu só botei XOLA e já apareceu. É o único bagulho que tem com XOLA no Magic. Eu vou botar um na minha ilha mesmo pra poder desvirar. Ficar com o impact. E é isso, tô encerrando o turno. Na etapa final eu vou desvirar essa ilhazinha que tá com o marcador de enchente, sei lá. E deixar isso aqui. A ilha tá inundada. A ilha tá inundada, exato. É. E tô passando com quatro cartas na mão. Beleza. Vamos ver o que que vem. Então tá, vou fazer o seguinte, vou baixar uma floresta. Vamos ver, né? Uma floresta, um pântano e uma planície. Estou usando recuperação de Bala Jed. Eu devolvo um cache do cemitério para minha mão. Viu? Eu tô dando alvo Resolveu. aqui na aura da Sombra Urso. Boa. A hora da assombração. Bom que tua comandante tá cansada, né? Meio desvirou. Cara, eu vou tentar pagar aqui duas verdes e duas quaisquer e tentar conjurar essa mágica. Sombra Urso, dando alvo na Nictéia. Por mim, você conseguiu. Por mim também. Então vai trigar no cache aqui dois. Tá, um, dois, três. E quando ela entrar, a campeã Setessana e o Eidolon também triga duas vezes. Carai. Então, comprar mais duas cartas. Uma, duas. Já ouviu a palavra da Torre do Relicário? É, pena que não vem. Mas fase de ataque. Fase de ataque. Se bater com quem tem menos vida é covarde. Eu tô vendo aqui como é Tão que menos vida assim. tá. É, a Salamandra que entrou agora, ela tá 6-6, né? Exato. Isso. Aí o outro, Merfolk. Esse aqui tá 4, 4. Não, tá 6, 5. 6-5. Esse aqui tá 5, 6, 6. 6 e 5, 5. 5-5 Tá bom. destrutrível.
E no caso do Kinab tem um Smerfolk 1. Ah, Kinab. Não, não Vai, tem vai. minha folk não, pô. É Halfling. É Halfling. Só É, se tudo parente, pequenino. pô. Porra, pequenino. Cara. Cara, eu vou em você, Kinab. 6-6 com um ameaçar. Tá vendo, Kinab? É pessoal, hein, Kinab? Não, agora o pessoal já tá querendo me vou bloquear em dois Halfling aqui. Eu vou só primeiro desvirar aqui com o efeito da Sombra Urso. E o efeito aqui da Aniktéia. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar em campo bem maior. Bem maior. Eu posso sacrificar uma criatura. E eu compro cartas igual ao poder. E depois descarto três cartas. Nem precisa, né? É. Tá comprando Vou botar. igual. Vou botar aqui. E aí pode resolver aí o combate do bloqueio com dois Halfling, né? Isso. Tá. Ah, próxima fase. Pensar aqui. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já tá semana azul, né? Tô só com uma Então. mana preta. Ah, verdade, eu entendi. O Choratória, será esse bichão aí, desvia qualquer tipo de marcador. Então, na verdade, tá tudo em pé. Eles vira tudo que tem marcador. No seu etapa final, desvia cada permanente que você controla com um marcador. Não é só o marcador do bicho, tá? Ah, verdade. Ele é mais apelão do Caramba, que a gente sim. imaginava. Nossa, que absurdo. Meu amigo. Cara, eu tô pagando aqui, ó. Obrigado, chat. Mais uma vez. Um, dois, Chat três, sempre fazendo quatro, boa. cinco. Cinco. 5? O que que será que vem, né? Vou botar o sigilo. Sigilo do Trono Vazio. Cara, eu vou comprar. Quinze Entrou? cartas. Eu vou Entrou. comprar uma, duas, três, quatro cartas. Uma, duas, três, quatro. E aí vai entrar aqui mais um marcador. Agora era a hora de ter aquela carta na mesa de cada vez que seus oponentes compram uma carta, eles perdem de vida. Porra, porra. E aí, eu vou pagar aqui uma verde, uma qualquer, para conjurar. Deixa eu ver aqui. Conjurar o Jijeki, visionário. Atacotaido. Enfim, vou comprar. Eu posso pagar dois, virar ele, devolver para Uma mão, carta revelar. aberta. Eu posso devolver ele para mão para pegar, acho que um terreno e botar em campo. E aí eu vou comprar quatro cartas. Um, dois, três, quatro. E vou colocar marcador aqui. Shingeki no Myojin. E vou fazer um anjo 4-4. Que é isso? Cara, que é isso, cara? E passei, vou Reage. descartar aqui Reage, 200 deck. cartas. Reage, caralho. Tem global nesse deck aqui, rapaziada? Eu esqueci, Um, não dois, lembro. três, quatro. Reage. Agora a ideia de uma global parece tão boa aqui, Nabu. Anula, anula, minha global. Faz o L. Desvira aí a galera. Vou comprar. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Eu não quero mais terra, não, cara. Deixa eu ver o que que eu vou ficar. É mais fácil escolher o que você vai ficar do que o que você vai descartar, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Oh my god. Oh my god. Pô, na Um, dois, três, moral. vai ter uma cartinha bruta aqui de sua, hein? Eu vou é deixar vocês se matarem, na moral. Eu vou é passar. Um, dois, três, Perder quatro. uma aposta. É, tem até umas coisinhas aí, Thiago. O que que tem? Ah, Não, no no teu. seu? Ah, no meu deck? É, Pô, tem. eu preciso ver, preciso ver. Link aí, cara, pra ver se eu ainda tenho esperança de fazer alguma coisa. Tô triste, cara. O meu sonho é que, por exemplo, sei lá, um de vocês mate os outros dois e eu compro uma carta muito boa. Tá ligado? Essa é a minha esperança. Esse é meu plano de jogo.
Eu tô passando aqui lá, pode jogar, fica à Já foi? vontade. Já foi, Tá pô. tudo Eu fiz terreno, virado vai. aí. Eu Hein? achei que tá tudo virado aí, por isso que eu não fiquei esperando. Nada. Tá, no passe eu vou sacrificar aqui, Cada um virar perde dois, né? lobélia. Cada oponente perde dois, eu ganho dois. Perfeito. Beleza, campeão! Descendo aqui, tô pagando. Pagando 3, tô descendo lanterna cromática. Lanterna cobrada. As lentes que eu controlo, adiciono a mana de qualquer cor. Justo. Just in time. Just in time. Vou pagar 1, 2, 3. Vou descer o Bilbo. Aniversariante. O aniversariante. Bilbo Baggins. Bonsai. Bonsai. Vou sacrificar aqui a ficha. Vou virar a lobélia. Aí cada um pode perder dois, eu vou ganhar três, porque o Bilbo faz eu ganhar mais um de vida, né? Beleza. Um, dois. Um, dois, Carai, irmão. três. Combate, vou criar uma ficha de comida do Sam. Semi. É, vou aí, ô Barba, porque eu acho que você vai me arrebentar na próxima. Tá bom. Com Frodinho, um de dano. Todo mundo toma três, né? E todo mundo toma 3 e eu vou ganhar 15. Ah, não, obrigado. Como? Ah, não. Todo mundo Tu toma esqueceu de 3 e um. comprar, descartar e comprar. Isso aí, tem essa ainda, né? Vou comprar o do Frodo, Do anel. comprar, descartar. Essa cartinha seria boa agora, hein? Descartar, vou descartar, vou descartar. Isso aqui eu tenho. Descartar esse cara aqui mesmo. E aí, é isso aí. Vamos ver o que vai acontecer. É o que tem pra hoje, né? Tem pra hoje. Posso? Pode ir. Com vontade. Jesus. Vou dar o score aqui da taça. Vou deixar em cima. Ixi. Vou comprar. Vou baixar uma ilha. Sonifera ilha. Descansa meus olhos. Tá. Eu vou fase de combate, alguma resposta? Posso fazer aqui? Fica à vontade. Vamos lá. Metamorfo primeiro. É um terreno, vai vir pra minha mão, certo? Isso. Outro metamorfo aqui. O metamorfo, outro tritão aqui. Outro terreno. Aí. Vai vir pra minha mão. Outro tritão aqui. Outro terreno. Outro terreno. Mais um terreno, vai. E meu comandante. Não, uma Ah, criatura. ixi. Eita, Ixi. que vai ficar no topo e eu vou ganhar mais um. Tishana? Tishaninha? A própria. Quer tentar clicar aí? Olha, o que eu joguei com a. Com a. Como é que é o nome? Com a coisinha dela esse final de semana, pô. Foi brincadeira, hein? E aí, fase de Com a combate, Tidebinder. eu vou pagar aqui 2 pro meu comandante. Mais 2 pra Shorai aqui. Também, então, tanto meu comandante como a Shorai estão imbloqueáveis, certo? Sendo bloqueável mesmo? Oi? Da onde que você tá pagando dano imbloqueável? Da taça. Da A taça. criatura alvo que você controla não pode ser bloqueada nesse turno. Ah, maravilha. Tô indo com 4
4, 7, 9, Kinabo, o mais 3, o 8, 9 com 8, 16, 17, e 6 aqui no Shogai, no vai no Claudio. É imbloqueável, né? É, a Shogai tá imbloqueável. E aí quando ela ataca, eu vou poder botar mais um marcador de Isso. Aí entrega o teu comandante também, né? Enchente e eu vou Isso, poder vai pegar o. baixar um terreno, exato. Vou comprar uma carta. Eu vou baixar um terreno, porque pelo amor de Deus. Deixa o terreno, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. Vem 17 em mim? É, isso. Agora com 21. E vou passar e vou desvirar as duas criaturas aqui e os dois terrenos. Tá, antes de. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou trigar aqui o efeito do bem maior, que eu sacrifico uma criatura e compro o poder. Então eu tô sacrificando aqui o Eidolon. Tá, esse aqui tá exilado. Então eu vou comprar 3 e descartar 3. 1, 2, Ué, tem que 3. descartar? É, o efeito do bem maior. Ah, é porque é compra igual a poder e descarte 3 cards, entendi. Tá, isso foi bom. Entendi. Eu não quero descartar nada. Pô, aí, meu jovem. Aí a vida, ela é Você dura, que pode amigo. descartar. A vida, ela é difícil. Oh. Se fosse fácil. Pô, já tá uns bichos tudo grandão. Não, não sei se. Até que os minhas focas. Ou, os minhas focas não. Já são pequenininhos, né? O salto é pequenininho. São pequeninos. Ah. Assim é bom, então. Tá. Dois. Deixa eu ver se dá pra fazer mais alguma coisa. Matou. Então, vambora pro meu. Vou desvirar aqui pro meu turno. Beleza, desvirando aqui também pela habilidade da Shogai. Tá. Vamos lá, que eu tô achando que o O negócio tá. mais engraçado desse jogo é que, tipo assim, eu tipo, não sei o que é que vai ganhar. Tipo, tá muito doido, né? A única coisa que eu sei que não vai ganhar, a única pessoa que eu sei que não vai ganhar é você. Caralho, isso é muito ruim, cara. A não ser que Cara, aconteça uma reviravolta muito absurda. eu tô pagando aqui 3 e tô tentando conjurar Grasp of Fate. Grasp Quando of ele Fate. entra, eu posso exilar para cada oponente até uma non-land permanente. Por mim fez. Eu vou comprar duas do cash. Tá. Duas do cash e vai entrar então. Então vou comprar uma aqui da campeã CT-Sana. Vai entrar, tem resposta. Tá. Então vamos lá. Pro Thiago, vou exilar a Glenn. A Glenn se. É, vou exilar a Glenn. É, se ela volta a ser marcador. Mas É. eu vou responder. Você dá os alvos primeiro, aí depois vem as respostas, né? Não, é só quando ele entra. Ela te deu alvo. Hã? Aí vai dar, é, ele vai dar os alvos e aí. Não sei se é tudo. Se ele dá alvo Não. e resposta, alvo e resposta, alvo e resposta. É, eu não sei. Quando ele entrar, eu exilo. Aí o alvo é antes dele entrar ou é só quando ele entra? Acho que é quando ele entra, não? Ah, quando ele entra, aí você dá o alvo. Aí eu dou o alvo. Eu acho que ele é tipo. Não é, é porque eu ia. O que eu falei, tipo, pra você. É, eu acho que, tipo, tanto faz, na verdade. Mas eu acho que, tipo, você podia dar todos os alvos e aí depois as respostas, entendeu? Não sei se faz sentido. Antes dele entrar ou assim que ele Não, entra? ele entra, você dá os alvos. Isso, É. ele entra e você tem que falar os três. Aí depois você der os Isso. três alvos, aí a gente pode responder, porque aí tá na pilha os alvos, entendeu? Não, eu vou falar todos os três. É porque Boa. eu acho que eu, no caso do Kinabo, vai ser o comandante Frodo mesmo. E no caso do Barba. Difícil, né? Tem Difícil, pouca mas coisa. eu vou exilar a taça. Passa. É. Tá bom. Justo. Gatinha mesmo. Faz Mas sentido. aí, essa daqui, no caso, quando ele sair do campo, vocês podem Volta. devolver, tá? Só pra ficar É, ligado bota, nisso. bota num cantinho aí, mano. Tipo, fica. Ó, eu vou responder.
Tá. E tá entrando aqui um anjo aqui, mais um anjo 4-4. Eu vou responder pagando 2 e fazendo um Quicklin, uma coisa rápida aqui. Tem flash, quando entra no campo de batalha eu sacrifico, a menos que eu devolva uma outra criatura que eu controlo pra mão do seu dono, eu vou devolver a Glenn, beleza? Show. É isso. Então, meu aqui, eu vou voltar pra zona. Voltou pra zona, que isso? Coitado Frodo. Zona pros Halfling. Coitado Frodo. Agora, o Frodo fez o seu trabalho. É, também. Porra, pra caralho. 1, 2, 3, 4. Vou fazer o seguinte agora. Virando as 4. 1, 2, 3, 4. Tô usando aprisionar os antigos. Que isso. Aí eu destruo a permanente de não terreno no capítulo 1. Depois procuro a floresta, boto em campo. E no final as criaturas. Isso. Eu vou destruir o comandante, o Hackball. Sacanagem. Mas tá justo. Hackball! Vai pra zona do comando. O jogo virou. 1, 2. Comprei 3. Aqui vai pra 6 marcadores. Caralho, irmão. E aqui 3, mais um anjo. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa esse aqui pro lado. 6, 7. Tá todo virado, tá, né? É, mas eu acho que eu ainda não baixei a range da vez. Então eu vou fazer o seguinte. Vou baixar Templo do Silêncio. Calma aí, não baixei a range? Deixa eu ver aqui se eu não baixei a range mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, eu acho que eu não. Eu acho que você baixei. Eu baixei ou não baixei? Não, eu não vi você baixando o Enem. Eu também não vi. Não, eu acho que eu não baixei, não, que eu acho que eu comprei agora. Tá, eu vou dar aqui a evidência. Evidência. Tá aqui, eu vou deixar no topo. E fase de ataque. Vou responder a fase de ataque. Vou pegar 2 e vou fazer um Run away together! Vamos fugir juntos! É, eu escolho 2 criaturas alvos controladas por jogadores diferentes. E eu devolvo aquelas criaturas para as mãos dos seus jogadores. Eu estou tentando dar alvo na Anicteia e no tritão que tem voar ali do Barba. Tá, deixa eu ver aqui se dá pra fazer alguma coisa. Não. Diz que não. Pô, irmão, esse bagulho de... Tu já zaralhou, né? Antes do... Porra, tu já zaralhou com tua fase principal. Tu ainda quer ter uma segunda fase com todos os terrenos em pé, amigo? Porra. Ah, tá certo, tá certo. Porra, caralho. É... Não, tá bom. Vai porra, voltar, não. Tá justo. Tu ainda tem, ó, tu ainda tem um bicho. Perdoado, 7-9, 1-4-4 voar. Porra, irmão, tem bicho pra caralho pra bater aí. Deixa eu pensar então. 1, 2, 3, 4. Só não bate em mim. Na moral. Pô, tu voltou meu bicho e não quer apanhar, pô. Eu protegi o seu bicho de uma global na volta, pô. Olha aí, ó. Não, olha, pô, aí. Tu tirou o totem armo dele, pô. Não, então, mas ele na sua mão, ele não tem como ele morrer, pô. Ué, não é? Na sua mão não tem como ele morrer. Ah, cara. Passando pra dizer que Biodra Lutus. Ah, tá aqui, boa noite. 1, 2, 3, 4, 5. Olha 6, o Fukui, 7. Mano. Mandou um subzão de 44 meses. Obrigado. Passando pra dizer que abriu outra Lotus. Ah, moleque, pelo amor de Deus, cara. Pô, aí não dá, cara. Que isso? Pô. Ué, tu não bateu, não? Não. Que isso, humilde. Tá na passividade agora. Passou e é isso? Que isso, humilde demais, cara. Eu vou meter a porrada em vocês. Tô zoando. Caralho, cara. Não quero mais ter. Não, quer dizer, não é que eu não quero ter. Eu quero alguma coisa boa. Pô, que saco, velho. É... Eu vou... Estar... Apagar ele 4... Para fazer a minha Glen Elenda novamente. E, para não dizer que não falei de flores, eu vou... Pô, vou dar uma porradinha de leve aí no Barba. 2 de dano aí, só pra... É, comandante, né? Isso, comandante. Beleza, eu vou levar.
É isso. E tô passando. Só pra não dizer também que também não fiz nada, né? Só pra, porra, final do jogo ninguém vai. Pô, Thiagão, ficou de espectador aí também, mano. Modo espectador, melhor dentro Altinho. de jogo. Maravilha. Eu vou pagar lá, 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 lá. Três. Quatro, tô descendo Muguerço. um morcego. Mirky Woods. Mickey Wood Bats. Ele tem voar e quando ele entra. Quando a criatura. Quando eu crio ou sacrifico um token, cada oponente perde um de vida. Ele é um artefato? Ou é só Não, ele é uma criatura normal? criatura. Criatura Batzinha com flies. Tipo, quando você sacrifica um token, né? Aí todo mundo perde um de Isso. vida, né? Tá. Todo mundo perde um de vida. Cada oponente perde um de vida. Eu vou responder. Eu vou responder. Ah, Thiago. Responde, Thiago. Eu vou pagar três aqui. E eu vou fazer uma duplicação. Cara, eu não sei como é que é. O nome da carta em inglês é Theoretical Duplication. Faça É, a menor. duplicação teórica. Porra, obrigado. Toda vez que uma non-token creature entrar em campo de batalha sob o controle de um oponente nesse turno, eu crio uma token que é uma cópia daquela criatura. Beleza? Beleza. Pô, humilde. Então eu tenho um Mirky Wood Bats aqui também. É um E se você belezinho. quiser fazer mais bicho aí, eu só agradeço. Só agradeço se você quiser fazer mais bicho aí. Deixa eu ver se vai dar aqui. Acho que vai dar. Ou não. Ai, ai. Quanto tá seus bichinhos em pé aí, ô João? É, 6-6 e 6-6 e 6-5. Quer dizer, na verdade, ele perdeu um buff aqui do Que o carinha, né? Wood, Então ele ele tá é 5-5. 2-3, 2-3. Deu Deixa eu pensar, deixa eu pensar. batiminha aqui pra nós. Porra. E... Tá, ele vai. Pena que eu não vou ter tempo de fazer uma maldade que eu queria. Acho que o jogo vai acabar. Ô, Kenabo, Oi. eu vou te dar um incentivo. Eu vou sacrificar aqui meu artefato para destruir o mímico metálico. Ixi! Como assim, cara? Dá um Te dá um incentivo. incentivo pra bater no amigo, é isso? É. Caralho! O nome disso é Bu, hein, gente? É bullying, também acho. Você vai estar destruindo, é isso? Isso. Assim da minha. Ele tá quanto agora, seu bicho aí? Tá 5-5. 5-5. Mesmo assim, ainda não resolve muita coisa. Tá Oxi. mais. Minha mesa tava tão bonita, rapaz. Entrou agora, tá enjoado. Volto Do pra fase de nada. combate. Vou criar uma food token e cada oponente perde um de vida. Food truck. Perdemos. Pô, faz o Frodo aí, mano. Thiago. Caraca, na moral. É isso aí. Eu não vou agredir ninguém, não. Deixar minhas criaturas em pezinhos Que aqui. Tô isso? passando. Era só fazer o Frodo. Trap. Sei. Legal. Cavei tanta carta e não veio as que eu quero ainda. Achar torre de comando. Vou pagar um azul e uma qualquer para baixar. Outro então. Alferes de Racho.
Custoso, é a travessia de Ilha, as mágicas de Tritão e de Mago que você conjura custam um a menos para serem conjuradas. Boa. Boa, boa. Falando, já levei dois, levei acho que umas duas surras desse deck aí. Deck é bom. Deck porradeiro. Deck bate. Deck machuca. Meu comandante Me tá custando perdoa. 4, 6, 8, né? 7. Pagar. 7. Porra, eu crente que o que 7. Nabu ia fazer o Frodo, mano. Era melhor ter feito. Era melhor ter copiado os bichos do Barba. É, você não espera, mano. Pô, mas é porque, caraca, eu Não, não, queria muito esse não, não, aqui Batman, mano. não. Queria muito esse Batman. É. Fase de combate, alguém vai responder? Não. Então vamos lá, vai trigar pro meu tritão aqui. Terreno. Foi pra mão. Mais um tritão aqui. Regerei. Interessante. Eu vou deixar. Ui! No topo. Quase que eu derrubava tudo no topo. E botar mais um aqui. Esse tritão faz o quê? Ah, desculpa. Ele é. As outras criaturas de Tritão que você controla recebem um mais um. Toda vez que você conjura uma mágica de Tritão, você pode virar ou desvirar permanente alvo. Ah, show. Boa. Eu nem sei se eu quero essa bexiga, mas. Pelo menos eu upei aqui meus criaturas. Aí, fase de combate. Vou atacar. O Knabo, qual é a criatura com maior defesa que você tem aí? Três. E tem duas fichas, não é isso? Duas fichas. Duas fichas. É um essa ficha? Um barra um. Tá. Eu vou atacar aqui com a Salamandra. Vou atacar você, 6, e pra botar um marcadorzinho aqui. E aí pode bloquear, tá? Ela só é 6-6. Não vou bloquear, não. Ué. Eu vou Eu vou é pagar matar 2 essa aqui. lagartixa. Vou bloquear, não. Vou E é matar essa destruir ela. lagartixa. Vai destruir ela? Ela não é artefato, não, né? Ela não é artefato, não. Então, destrói. Tacar na jugular. Tá. Tacar na jugular. Muito boa essa arte. É cut the throat em inglês, né? Isso. Go for the Tira esses. throat. Vou tirar Ah, esses não. Go marcadores. for the throat. Go for the throat. E então, vou baixar um terreno, né? Porque trigou a habilidade do meu comandante. E ele vai baixar em pé. Boa. Mas eu Ixi, acho que o mas não é só quando ele comandante só ataca? triga quando ele É, ataca, só é. quando ataca. Ah, desculpa, desculpa. Então voltou pra minha mão, gente. Ninguém viu nada e eu passei o turno já há muito tempo. Vocês não viram. Tá, Um, eu vou fazer o dois, três, quatro, seguinte. cinco, seis, sete. Desvirando aqui. Girando. Deixa eu ver aqui. A saga é após a compra. Então primeiro eu compro. Bom. E aí vou procurar uma floresta e botar virado. Isso é Boa. floresta. É. Floresta. E pode ser qualquer floresta, então deixa Qualquer eu ver se floresta. tem. Pode ser até uma floresta nevada, se você quiser, amigo. Um trio a mais, se você tiver. Tem não. Onde é que tá o mais humilde? Cara. É, eu nem sei se eu tenho, então eu vou botar uma floresta normal mesmo. Mais rápido. Vou botar aqui. Tá bom, entrou virado. Assim que eu gosto, mano. E vamos lá. Agora eu vou baixar o terreno da vez, que é a outra floresta. Aqui. Nem se tá pegando a câmera aí, tá? Vamos lá. Vocês estão com quantas cartas na Eu mão? tô O com quatro. Barba. Tô com três, né? Esqueci de atualizar aqui. O Barba tá com Sete. sete, né? Exato. Tá. Eu vou começar fazendo o seguinte. Vamos ver se eu não me enrolo aqui nas contas. Três, sendo duas brancas. Vou tentar botar Selar da Existência. Se eu não me engano, é Seal alguma coisa. Seal from existence, eu acho que é É, isso.
Vamos ver se o Spell Table. Bora, Spell Table. Tá fácil esse aí, Spell Table. Pelo amor de Jesus Cristo. Spell Table. Seal from Existence. Isso aí. Quando ele entrar em campo de batalha, o exílio permanente que não seja terreno. Uhum. E até que deixe o campo, ele tem um Ward 3. Vai entrar? Ai, meu mais forte. Vai entrar. Entrou. Tá. Então, entrou em campo. Vou colocar aqui mais um anjo. Vou comprar 15 anjos. Cartas. Vou comprar aqui também. Vai pra 7. Então, deixa eu botar aqui mais um. Entrou com... E comprar 3 cartas. 1, 2, 3. Se ele não ganhar, tá. Ele perde deck over. É, eu vou exilar a Glenn do... Eu sabia. Tá exilado. Tá. Ele vai exilar que é pra ele fazer a maldade agora sem ter counter, né? Exatamente. Mas não tem muito como fazer. Vai faltar terreno. Vamos lá. Uma branca e uma verde. Tô botando Jukai Naturalist. Ele tem life link e os encantamentos custam a menos. Então vou para 5 anjos. E vai para 8. E vou comprar 3 cartas. 1, 2, 3. Tá. Sobraram 4. Ah, vou pagar aqui uma branca, uma verde e uma qualquer. Aliás, não. Tá custando uma menos. Então, uma branca e uma verde, tô botando prisão fantasmagórica. Então, 6 anjos. Aqui, vou comprar 3 cartas. 1, 2, 3. Aí, vou pagar aqui uma verde. Vou colocar esse carinha aqui, eu viro e gero mano igual a quantidade de terrenos. Jesus Cristo. De 3 vai pra 4. Cara, mesmo que pague 2, 7 anjos e mais 3 cartas. 1, 2, 3. E com o último que sobrou, tô pagando aqui mais um e botando Angélica Renew. Toda vez que uma criatura minha morrer, eu posso sacrificar o encantamento e trazer o bicho de volta pro campo. Então vou botar aqui mais um. Vou comprar, botar aqui mais um anjo. E vou comprar mais 3 cartas. 1, 2, 3. Aí agora eu vou para a fase de ataque. Vamos lá. Só aquela global de encantamentos. Nos pré-contos. É. No caso, deixa eu pensar aqui. No caso, alguém tem Death Touch? Nem o Thiago tem Death Touch, né? Não, meu bicho tá virado. Cara, eu tinha, se eu não me engano, eu tinha 3 anjos que estavam aqui. Sem tá enjoado. Alguém mais tem algum anjo? Algum bicho com Death Touch? Death Touch não. Death Touch nem voar. Então vai um anjo em cada um, então. Pronto. É quatro anjos? Quatro? Quatro. E aí? Deixa eu ver se eu tenho algum anjo que eu vou estar virado. Não tem, eu vou botar aqui. Cara, eu vou bloquear com minha Quickling. Tá. Aí ela vai morrer, eu vou perder um de vida e comprar uma carta. Então fica 5 anjos aqui normais e 3 aqui virados. E... será que isso aqui também dá pra bater? Eu vou bater no barba. Não, vou deixar aqui, segura, vai. Pronto. Pô, o cara é cheio de medo, mané. Que isso, cara. Quem tem medo. Vou dar o draw aqui, o draw da vitória. Puta que pariu. Deixa eu descartar, botar esse aqui. Command Tower. Torre do Command Tower. Um draw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mano. Tô descartando aqui. Pô, cara, eu queria muito ter mais tempo. Puta. 20 de vida. Ah, eu vou. Mano, eu vou meter o louco, foda-se. Eu vou pagar um aqui primeiro. Vou fazer uma fazunha 1/1. Maravilhosa, essa altura do campeonato, né?
Fadil barra 1, quando entra eu dou vidência 2. Voar. Então eu vou dar vidência 2 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô descartando aqui. Vou deixar essas duas no topo aqui. Essa. Porra, as duas não, cara. Essa daqui, uma no topo, uma no fundo. Deixa eu só ver se essa mesmo. Essa mesmo. As duas no topo. Já tô biruleibe das ideias já. Vou deixar a torre de comando em pé. E aí eu vou gerar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis manas. Tem uma torre do comando e uma ilha em pé. Seis manas. Estou fazendo a famosa Una, Queen of the Fae, Rainha das Fadinhas. Ela é uma 5-5 voar. E tem a habilidade seguinte: X, e eu posso pagar uma azul ou uma preta. Eu escolho uma cor. O oponente alvo exila X cartas do topo do Grimório. Para cada carta da cor escolhida, eu crio uma fadinha 1/1 com voar. E é isso, meus amigos. Eu só queria ficar vivo mais um turno. Pode jogar o final. Tá, no caso, Tunin, tamo junto! Obrigado pelos 43 meses. tô sacrificando aqui, cada um vai perder Perdeu um de dois? vida. Um? Um de vida por causa do morcego. No caso, vai Ah! perder três, que eu vou virar Lobélia, e cada um É. vai perder dois. Eu Caralho, vou irmão, ganhar três. combo, mané. Um, dois, três, caralho. Cada um perde três. Meu Deus. Será que o Nabu ganha agora? Deixa eu ver. Não. Desfiro. Elder Virage. Drau. É o Drauzeus. E Cara, Drau, uma hora dessa, esse meu Drau. gato tá latindo aqui, caralho. Um gato doido, velho. É mole. Ah, uau. Eu, hein? Nada a ver. Um gato doido. O Bárbaro ali tá aquele bichão nervoso. Nervoso não, cara. São uns peixinhos. Pô, mas os bichos pelo menos não voam nem atropelam por enquanto, né? Pois é, não tem anjo, não tem mais de 10, não É, tem então. encantamento, não tem. É. Já foi minha época, já foi o auge dos Melforks. Já foi, né? Já foi. Já tô indo pra fase de combate, tô criando uma food aqui. Todo Todo mundo mundo morre? Todo mundo perde o de vida? perde um de vida. Não acaba o jogo ainda não. É isso. Que isso? Barba não tem voar, né? Não. Ah, mas daí também se eu catar, o Thiago tem voar, então não vai resolver nada. Tô passando. Oito bichos 4-4 voando, cara. Você tá com medo dos meus bichos? Não, mas enfim. Enfim. Enfim é muito bom. Legal. Não queria Vamos mais alguma lá. coisa agora. Bora, Barba. Eu confio em tu, Barba. Limpa a mesa do Claudião ali, cara. Vou baixar a passagem do Gadino. De ladinho. De ladinho, de ladinho, de ladinho. Aí, deixa eu só ver uma coisa aqui. Cara, e passagem de ladinho. É, ferrou. Pô, e o Cláudio não tomou nenhum dano do Hackball. Que Ô, tristeza. Kinabo, tinha uma dúvida. Eu bati duas vezes com o meu comandante 88 ou foi só um homem? Foram dois. Então já O tinha batido. Hackball? É. Hackball foi uma, só que a outra era. A outra era. Ele tava mais um ou não? Mais um, no caso. Ele coisou, né? 17 de dano. Tá, então falta 4. Pingou o dano já, o Robin. Deixa eu ver. Explorado aquela hora. Mas é Ai, isso. caraca, velho. Ah.
eu posso fazer isso. Ah, que dúvida. Que dúvida cruel. Que dúvida cruel. Tá, eu vou pagar duas azuis pra fazer meu comandante do Elmo Coral de novo. Eu precisaria de três manas. Passagem do Ladino. Passagem do Ladino, três Caramba, manas. matemática. É, vamos lá. Três manas pra deixar ele no level 4. Aqui ele dá mais um, né? Aí dá mais um e vou. É, exato, mais um. Então ele tá 4, 4, normal, mas tem mais um desse Lorde aqui. Esse aqui vai ganhar mais aqui, mais aqui. E mais um dadinho aqui. Beleza. É, fase de combate. É, eu vou pagar 4 aqui pra dar imbloqueável ao meu comandante. E vai trigar aqui, certo? Triggers, beleza. Um feito explorar, vou botar no cemitério e vou dar mais um. Segundo tritão. É um terreno, vai pra minha mão. É. Terceiro tritão. Adaptar. Ah, vai pro cemitério. Bota mais um aqui. Cadê o azul? Pra não me confundir. E agora meu comandante. Os outros tritões que você controla recebem. Isso aqui é bom. Voar, outros tritões que você controla recebem mais um, um mais zero e tem voar. Bom, Tá. muito Deixa bom. aí. Deixar ele aqui em cima e botar mais um marcador. Aí fase de combate, vou atacar meu comandante no Kinabo. Que ele está 5, 7, 7. Imbloqueável. E só isso que eu vou Você quer fazer. ganhar 7 de vida? É o jeito, né? Você tem o direito de responder. Melhor do que nada, né? Melhor ganhar. Mas quer colocar um terreno? Escolhe aí. Ah, terreno já tô de boa, pode ser vida, eu acho que vai ser mais importante esse final do turno. Perfeito. Você quer ganhar vida ou quer buscar o terreno? Eu quero ganhar vida, então busco o terreno. Não, não, não vou ter resposta. Ih! E caiu. Alô? Alô? Vou sacrificar aqui, virar a Lobélia e todo mundo perde 3 de vida, né? Porque eu sacrifiquei, ganho de vida dele e Boa. 2 dele. Caraca, vai cair atirando. Boa, moleque. Calma, Boa, vou calma, cair calma aí. atirando. Calma, Perdi 30. você vai primeiro fazer Lobélia, aí cada um perde 2 e mais um do morcego. Então são 3, né? Isso. 3. 3, tá. É só esse ataque que você vai fazer? Só esse ataque. Sabe que Então eu vou você ganhar pode 3. sacrificar o resto das comidas também, né? Pra todo mundo tomar mais. Isso que eu vou fazer, ó. Deixar a mesa bem já pra acabar logo, Já né? falei, já Duas falou, horas temos. de vídeo. Eu vou pagar 2. Qual é? Tem certinho. 6 manas. Sacrificar as 3 food aqui, e aí eu vou ganhar 9 de vida e todo mundo vai perder 9 de vida também. Aí. Não, calma, tu Tá sacrificou. bom. Por que é que Eu estamos paguei perto de 6 e 9? vou sacrificar 3. Então a gente perde 3, 3 pô. cúmulos. A gente perde 3. 3, 6, 9. Por quê? Por quê? Porque ele vai dar um. Ah, não, verdade. É por token. 3, 3. Doidão. É que ela tem que virar também, Pô, né? achei que você tava Aí com o eu já Vito na ganho mesa. já. Achei que você tava com o Vito na mesa. Falei, meu Deus. Três, só três, só Até três, só derrubou o três. barba. Pô, eu A caí, barba. foi. Nossa, O barba ficou tendo voltou, e voltou. tome, foi Pô, com a tome. o maluco falou, eu tô com 10 de vida. Pô, perde aí, fica com todo mundo perde 9. Falei, meu Deus, tô com 1 de vida. Morreu. Eu perguntei que se fosse só aquele ataque lá. Isso aí, gente. Levei, né? É isso. Eu acho que esse vai ser o último turno. Com o que o Claudio tem aqui Eu acho que vai. é. Dead. É, pois é. AM Eu não dead. tenho Vou muito o que mostrar pra fazer. vocês aqui depois o. Ah, nem ia vir. Vou baixar o terreno por causa do Demorar, comandante. hein? E Mais vamos uma ver. vez aqui lá.
pode. O Olha, Merfolkzinho o que tá deu. falando? Tá fazendo meu foquezinho aí, ó. Aqui, ó. A única carta que eu tinha colocado no deck era essa aqui, ó. Boa. Sangue E tá lá delicioso. no fundo. É, Vai digerando aqui. ver o Claudião Aí. agora. Turno de 2 horas, comprar as 15 cartas. Todo mundo tem Death Touch. É, aqui os anjos, eu vou deixar aqui os 8 anjinhos aqui, depois eu vou botando mais Mortífero. Nossa, acho que vai acabar, né? Então. Acho, né? É, porque eu vou fazer o seguinte, vou baixar aqui uma planície. Cara, eu vou Meu cara, gerar barba. Tu vai um, gerar. dois, três, quatro. Até perdi a conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 terrenos, vou gerar 11 manas brancas. Caralho? 11 manas brancas? É, porque ele gera para cada encantamento. Mas Aí e aí? cinco, com 5 eu vou pagar, botar Ondo Spirit Dancer. Toda vez que entrar um encantamento em campo, eu crio um token que é igual. Faço uma vez por turno. E aí vai ser um aqui. Um Preconzinho agendado. bom, hein? Um. Mas esse daqui nem é precon, não. Pois é. Cara, eu vou tentar. Aí, no caso, eu falei que tinha 11, né? Eu já usei 5. Tem Eu tô com 6. 7. Caralho. Eu tinha 11. Cê, né, Dos doidão? 20 tá com 7. 6. 6. Isso. Aí, eu vou. Como as mágicas estão custando de encantamento custando a menos, eu vou pagar aqui uma verde e tentar uma verde e mais quatro brancos e tentar botar Mirai's Wake. Meu Deus do céu. E aí vai entrar dois por causa da cópia do carinha aqui. Ainda vai ganhar humilhando. Né? Bizarro. Morro todo. Cara, e aí Invocou o cara errado, Barba. Não, não tenho o que vai. fazer, não. Eu ia fazer isso mesmo turno, assim. É, Tipo, aí agora matava ele, pô. com terreno que Mas ele não ele tinha separou. nenhum dano de comandante, isso que é a merda. É. Não ia fazer Problema, nada. pô. Focou o cara errado. Tivesse É. distribuído dando hackball. Tô gerando dois aqui, que aí geram. Na verdade, cada terreno meu tá gerando três, né? Então eu vou gerar aqui três com mais dois. Tô botando aqui para meus encantamentos terem hexproof e eu vou pro ataque. Dá até pra te ver se dá. E dá botar Nictéia também aqui. Enfim. Não, já foi, cara. Já foi? É. Senão eu vou. Será Faz que o Thiago. aí, irmão. Faz o teu rolê aí, Faz irmão. o combo aí, pô. Tô Comba com aí. dois Beleza, terrenos só em pé combo. aqui, irmão. O jogo só acaba quando Um, termina, irmão. dois, Bom, de três. qualquer forma, eu dei 50 mil pistola points aí pra galera. Quem ganhar. Tá. Tá na tela aí, o Rob, é o Ondu Spirit Dancer que faz as cópias. Isso. Tá, então eu vou pagar aqui. Gera 3. Com mais. Preciso gerar uma de O cada, bom né? é que no final do jogo, tipo assim, o cara não lembra mais que os encantamentos custam a menos, o cara não lembra mais que tem que Mano, comprar uma carta não para lembro. cada bagulho, o Eu cara não lembra tava mais que jogando Nictéia, cara. tem que botar toque de anjo. Cara, Eu tava já. jogando Nictéia, é brabo, cara. A mesa Cara, fica botei com ela carta em cima aqui. de carta. Muita coisa. Deixa eu ver o que dá pra botar. Que isso? Eita, barulho aí. Tá, eu vou botar isso aqui, bom. Que meus bichos ganham mais um. Cada vez que eu com criaturas ganham pra cada. Porra, Ah, então. É, quando ele entra, ele ganha. Ou o outro encantamento entra. Bota um marcadorzinho nele. E aí meus bichos ganham mais um toda vez planca que tiver louca. marcador. Duas manas azuis, um pé numa moto. Aí eu tinha gerado. E faltou gerar uma verde aqui. Gerar uma verde aqui. Eu gerei aqui 6. Sei não, na verdade gerei 9. Que gera duas vezes, então gerei 9. Cara, já até perdi a conta. Vou só botar isso aqui. Vou botar mais marcador e vou, sei lá. Gerar aqui mais uma pra botar um bicho aqui meu. Vou botar Nictéia. Nictéia não, vou botar o um Naturalista Jukai Indestrutível.
Carai, 2/3 destrutível. Nada, tá. Aqui vai para mais um marcador. Então meus bichos estão ganhando mais 5, mais 5. E esse aqui também entrou, na verdade tá mais 6, mais 6. Carai. Eu, cara, eu vou bater todo mundo aí. Vou bater um Juca aí no João. Vou bater com a capinha Cetessana também no João. Na verdade, vou bater com o Jucai no Thiago. Jucai no Thiago, capinha Cetessana no Thiago. Bem maior no Thiago. O Gigi aqui no Thiago. E o João tem que tomar 9, né? Então vai 3 anjos no Thiago e 5 anjos no João. E aí, Thiago, respostas? Eu dei a resposta. Eu vou pagar 2 aqui e eu vou escolher o Barba pra exilar uma carta do topo. Vou escolher azul. Se for azul, eu crio um token de fada 1/1 por voar. Posso? Pode? Azul. Obrigado. Tenho o token de fada. Quando eu crio o token de fada, cada oponente perde um de vida por causa do Mirkwood Bet. Perdi um de vida. Não, não é só quando o token. Ah, é quando entra ou quando morre? Quando entra ou quando... Não, quando entra ou quando sacrifica. Tá. Sacrifica. Ah, Vai lá. agora vamos pros blocos. Tá vindo três anjos em mim, a campeã, o Greater Bull. Caralho. Ele, Jikai, naturalista. Aí é foda. Aí é foda. Aí é foda porque tem três bichos com menace, né? Acho que eu Tem. perdi. Um, dois, três. E cada um tá mais cinco, Ah, mais cinco. cara, eu tô muito triste, cara, porque, tipo, eu tinha jogado aqui na mão, eu tinha jogado a certa e a jogada engraçada, eu escolhi a jogada engraçada e me fudi, porque é porque eu não achei que o Barba ia matar o Kinabo, porque eu pensei assim, pô, vai Também não geral, achei que ele ia me tipo, matar. então, vai geral ficar meio assim, no turno do Claudio eu acho que ele vai tentar matar todo mundo, e aí nessa que ele tentar matar todo mundo, vou tentar me defender, não morrer, pô, no meu turno eu virar o jogo, mas aí, cara... Porque, cara, eu queria muito ganhar com a Una. Porque quando o Kinabo fez o Mirkwood Bet, eu tava com a Una na mão. Falei, caralho, moleque, eu vou milar, vou botar um monte de token e fazer eles perderem um de vida. Vai ser muito bom, velho. Sim. É foda. É, o fogo é que, como eu coloquei essa mulher, eu gerei mana pra caramba e botei Mirror's Wake, cara, eu acho que eu tava gerando 21 manas, então esse boom aqui ia dar muito poder pros meus bichos, né? Essa era a minha intenção. É, mas é, então, mas por que que eu falei que eu joguei ao invés de jogar seguro, né? Eu joguei pra zoar, porque eu tinha isso aqui, ó, Gambito do Ilusionista. Eu só posso conjurar isso durante a etapa de declaração de bloqueadores e só no turno do oponente. Eu removo todas as criaturas do ataque e desviro elas, e aí depois dessa fase tem uma fase adicional de combate e cada criatura daquela é obrigada a atacar e não pode me atacar. Então, por exemplo, você ia atacar agora, eu ia tirar tudo do combate e todo mundo ia ter que atacar o Barba. E aí, na volta, olha o que eu ia comprar. Verdade. Ah, pô. É, tu só deu mole. É, tu deveria ter feito essa jogada mesmo, porque Ah, tava mas muito. aí, pô, eu não esperava que o Barba ia Cara, matar o Kinabo, né, caralho, porra. o meu Foi único mal, Thiago. objetivo nesse jogo era fazer isso. Não consegui. Era fazer o quê? Sangue delicioso com sangue N-Bond. Meu Deus, cara. Só isso que eu Olha, queria fazer. olha. Mas, Olha a maldade. infelizmente. A maldade é tão grande que o Spelltable reconheceu o outro como curiosidade aqui no meu Nossa, aí é Spelltable. muita maldade. Pô, mas foi um jogo legal, tipo, Legal. deu. A gente vê que, por exemplo, por mais que o deck do Claudio não seja um pré-montado, né? Teve um momento ali do jogo que, pô, o. Cara, o Barba deu medo da mesa do Barba, tá ligado? Muito Tipo. medo. É a casa. Porra, É, deu. Tô falando, O cara, o Merfolk Hackball, é. o Hackball gera muito valor com. Já é muito valor, né? É isso. Você tem coisa mais pra defender. Eu comprei uma intervenção divina, algumas coisas dessas aí, será? Gravei. Ah, eu fiquei triste que o meu early game foi muito ruim, foi muito sem graça, foi muito tipo passar, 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 né? Acho que esse deck tem uns early games melhores, sabe?
Mas eu não acho esse deck ruim, não. Mas eu vou ver se eu dou uma melhoradinha nele. Nem questão de melhorar, mas botar umas cartas mais temáticas, mais legais, né? Como eu falei, né? Tem duas aqui que eu preciso colocar nesse deck, que é o cara lá, eu esqueci o nome dele de novo. Como é que é o nome? Talion. O É o Talion. Talion. É, Talion é preciso muito botar bom. o Talion e a Bitter Blossom nesse deck, cara. Pô, aí. Sim. Só esses dois eu deixo o deck já, ó. Lindo, lindo. Ó. É, e às vezes tem mais mágicas que você consegue comprar mais, porque às vezes o problema que eu tenho sentido quando eu jogo contra deck de fada é que o cara nunca. A fada é difícil virar uma ameaça real, assim. Eu acho que é Um isso. lado é bom que ele apanha pouco no início, mas o problema é que. É, E quando. eu acho que o deck de fadas ele tem que ser um deck tipo. É isso que você tá falando. Tipo, eu não posso ficar sem fazer nada. Eu tenho que ficar sempre aberto. E aí, por exemplo, se eu não fizer uma remoção, um counter, eu tenho que fazer alguma coisa pra comprar carta. É isso. Tipo, tem que sempre estar tá fazendo Exatamente. alguma coisa e fazendo o meu jogo Filhar um virar. tempo, mas você tem que no tempo você tem que fazer alguma coisa, né? É, exatamente. Ficar Né? só Tipo, olhando. deve ficar olhando, exatamente. Eu tenho que me fingir de morto, assim. Ah, ele não. Pô, coitado, tá feudado e tal, não bate nele não. E aí, enquanto eu vou olhando, vou comprando, vou botando coisa boa na mão, enfim. Mas é E aí isso. você vem, pega aquelas cartas que devolvem as criaturas atacantes para mão, então você sempre tá se Sim. defendendo, né? Porque assim, Sim. o deck do Hackball, cara, ele me parece, toda vez que eu vejo, ele é muito consistente, cara. É muito consistente. Sim. Sim, Então, o tipo assim, comandante é acaba que muito o pessoal bom. tira logo. É, o pessoal já tem Não, tô que. falando, pô. Eu perdi muito pra esse deck. Comandante é muito bom. Bom, cara, bom demais. Cara, eu Tá na menosprezei. mesa, ele gera muito valor, cara. Eu Meu menosprezei Deus. ele quando ele saiu. Eu falei que preferia o de custo 3 lá e tal. Mas, pô, ele é muito absurdo. Eu acho que realmente não tem como. Não, eu acho que essa coleção aí veio muito boa, assim. Sim, pô, Ixalan, pô. Ela veio muito boa. Encantamento absurdo, as marchas absurdas, muito valor. Dinossauro Ó. mesmo também, pô. Dinossauro entra. Discovery, discovery, discovery. É com essa imagem aí na tela de vocês, com essa mesa do Cláudio com 385 cartas. Sobrou 25 Coisa cartas só no linda. grimório dele. Que Playmat morreu com 12 eu vou cartas. encerrar esse vídeo. Esse vídeo tá indo pro YouTube. Gente, se vocês curtiram, deixa aquele likezão. Deixa comentário, sempre importante os comentários nos vídeos do YouTube, pro YouTube saber que vocês gostam, para recomendar os vídeos para vocês, vídeos novos, tá? Se não é inscrito ou inscrito no canal, se inscreve aí, ajuda muito. Obviamente, cara, compartilhar também o canal com seus amigos aí, seus grupos de Magic, ajuda demais, demais. E se vocês quiserem jogar com a gente aí, considerem se fazer parte do Apoia-se, vocês ajudam demais o meu trabalho, me ajudam a, quem sabe, sonhar, voltar a sonhar de viver do meu trabalho, do meu conteúdo aqui, né, no YouTube, enfim, no Magic The Gathering e outras coisas aí mais. E a gente se vê numa próxima. Tamo junto, falou, beijo no coração Valeu. e até a próxima.